mas estou saindo com muito orgulho de ter vestido essa camisa. Bom, que bom, né? Um ânimo aí. Mas você já tinha falado aí sobre os acordos que o Sport teria que fazer agora com essa nova temporada, né? É, vai começar, apesar de estar ainda focado nessa temporada 2009, tem que planejar 2010, né? Está bem pertinho, o Sport está praticamente na Série B, 1% de possibilidade, jogadores acreditam ainda. O Sandro foi o primeiro a sair, jogador importante, bicampeão estadual, campeão da Copa do Brasil, mas outros jogadores vão fazer esse acordo e também deixarão o Sport. Na segunda-feira a gente traz todos os detalhes dessa rodada de fim de semana. O Bom Dia Pernambuco termina agora com imagens do cantor Lenine, o único pernambucano vencedor do Grammy Latino com a música Marcelo Bigorna. Ele venceu na categoria Melhor Música Brasileira. A entrega do prêmio foi ontem à noite nos Estados Unidos. Olha aí. Um bom dia para vocês, um ótimo fim de semana. Bom dia e até segunda-feira. Às vezes parece até que a gente... Bom dia, Pernambuco. Oferecimento Pernambuco Construtora. Construímos nossa marca com qualidade, compromisso e solidez. Viver a vida. Luciana sofreu um grave acidente. Você não está sentindo, Nice? Um vento forte? Os marquei no ônibus, as meninas. Menina, é ele mesmo, Eliana. Luciana! Nesta sexta, as emoções de viver a vida. O Banco da Sua Casa Própria é do Brasil. BP Crédito Imobiliário oferece Bom Dia Brasil. Bom dia. Bom dia. Reviravolta em Honduras. O presidente em exercício, Roberto Michelete, anuncia um governo de coalizão nacional sem a participação do presidente deposto, Manuel Zelaya. E a crise política, que se encaminhava para o fim, ganha novo posto. E o Bom Dia vai mostrar ainda. Os Estados Unidos em choque. O principal suspeito de abrir fogo e matar 12 pessoas na maior base militar do mundo também os afasta. É um major que ainda não teria prestado depoimento. No interior de São Paulo, bandidos interrompem o trânsito à bala. Uma pessoa morreu. O alvo era um carro forte com milhões de reais. Veja também como vai ser devolvido o dinheiro pago a mais na conta de luz de milhões de brasileiros. Férias de ônibus, o meio de transporte favorito de quem viaja pelo Brasil. O Supremo interrompe o julgamento do senador Eduardo Azeredo no caso do Valério Duque Tucano. E mais, o Fluminense se classifica para as semifinais da Copa Sul-Americana. Os Estados Unidos se orgulham dos seus soldados. São jovens que...